tem piedade de nós, do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Constável, tem piedade de nós, do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Constável, tem piedade de nós, do mundo inteiro. Podemos oferecer ao Pai o sofrimento aquilo que o seu amor colocasse por nós, a sua misericórdia. Eterno Pai, eu os ofereço a boa doença junto Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Por sua condenação à morte, tem misericórdia de nós, do mundo inteiro. De nós e do mundo inteiro. Tende misericórdia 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 de nós e do mundo inteiro. Tem misericórdia de nós.